Bobagens. Bobagens, é, bobagens. Falar nisso, é, agora você sabia. Não, sabe quem foi namorado da Fafi? O Edmar Santos? É. Edmar Santos, você que namorou a Fafi, ele fez até música pra ela. Foi. Olha, eu sei coisa. Olha, eu não vou falar nada, não vou citar nomes. Tem. Mas eu quero saber. Não vai citar nomes. Não, de nomes eu não vou citar de jeito nenhum. Mas, Fafi, qual foi o maior flagrante que você já recebeu na sua vida? Qual foi o maior flagrante que você já recebeu na tua vida? Não precisa falar nome. Eu e uma filhada minha. Como é que foi? Conta pra mim como é que foi. Eu estava num colóquio com a minha filhada. Aí escondidinho, né? Porque eu faço gênero e constância pra escolar, sempre elegante. Eu não fico de nada contra minhas amigas. Eu não fico, não fico. Tava de quebrada, tava de quebrada. Aí tava lá, não coloco, na encolha. Aí abre aquela coisa de... certinho, entra. Ui! Iê, desculpa aí, tchutchu! Dei o flagrante da Fafi, meu irmão. Dei o flagrante da Fafi e ela ficou super sem graça. E a filhada dela também ficou super sem graça. E eu olhei e falei... Salsifufu, e saí andando. Mas nunca falei isso. Fala de novo, fez o quê? Eu entrei e falei, salsifufu. Aí elas olharam assim com as caras, estavam ali se beijando, ali agarradinha. Foi um flagrante. Parecia novela, né? Parecia sério, quando a pessoa abre a porta. E eu nunca falei nesse assunto e nunca citei o nome da afilhada, que claro que não tem nada a ver. Mas foi uma cena de novela, bicho. E ela de escondidinha numa quebrada. Quartinho lá, quartinho de quebrada, meu irmão. E eu ali achando que era um banheiro. Achando que era um banheiro quando vi a cena. Quando eu vi a cena, meu irmão. Você sabe que tem uma cena nesse filme? Ai, que foi absoluta. Que foi uma cena que marcou do Sonho de Verão. Foi uma cena que marcou pra caramba. E foi assim, eu diria uma cagada, que foi sem querer. A gente não programou aquilo. No final, porque assim, tinha uma hora que tinha uma guerra de comidas. Você lembra? Te lembra disso, Raimundo? Porra. Uma guerra de comida. Ela era governanta do filme. É, aí o nego falou assim, que era apaixonada por ele. É. Mas era muito sisuda, muito circunspecta. E aí tinha uma guerra de comida e a produção falou pra gente, não tem ensaio. Porque essa guerra de comida é jogando um nos outros. Tem que ser de primeira, né? Sérgio Malandro, numa genialidade, ou se foi uma cagada da vida dele, pegou uma rodela de abacaxi, jogou pra cima. A rodela, sem querer, caiu aqui em mim. E aí, cara, eu parei, parou todo mundo, alguém achou que... Deus falou assim, congelou todo mundo, o cara, edição. E todo mundo fala nessa... Isso tá no acho que no documentário. Ah, é? É. Como é que é o negócio? Acho que isso tá no documentário. Pode ser que esteja, acho que eu contei isso. Tá. A gente tinha uma guerra de comida, aí você pegou isso, aí cai aqui na tua cara. Na minha cara, aí você jogando, uma hora você olhou pra mim, tem alguém você te pegou segurando. Uma rodela, o Paulão, que faleceu, que fazia o mordomo. Aí alguém... Aí tu olhou assim, tu pegou... Cadê a foto? Tem uma foto nossa aí, cadê a foto? Tá na bolsa. Pega a bolsa, pega a foto da bolsa. Pega a bolsa. Pega a foto do seu geral aí. Vou botar um soro no nariz, tá na boa, porque... Boa. Aí, aqui em São Paulo tá danado, viu, gente? O bagulho tá esquisito. É, as queimadas, né? Aí tu pegou uma rodela de abacaxi, mas porque você não fez igual a Hortência, jogou assim na cesta. Você jogou o troço pro alto. Cara, aí apareceu a câmera... Aí a rodela de abacaxi foi e pau, caiu aqui. E todo mundo fez, parou. Parou de jogar comida um no outro. Como se alguém... Sim, e a cena fechou ali. Fechou ali. Né? É. Nós ficamos quietos, todo mundo quieto. Tu ficou quieto. Eu acho que o Sérgio achou que eu ia dar um esporro. E fechou a cena, né? Eu acho que ele pega achou a foto que e pega teu negócio do nariz. Bolsa bonita, cara. Queria mostrar desde o início. Aqui a foto. Olha a foto. Foca aqui, Silas, aqui, ó. Fafi Siqueira, ela era a governanta da parada. E olha eu aqui, o Paulão. Nosso querido Paulão aqui, ó. Pô, essa foto é hilário. Eu quero uma cópia dessa foto aqui.
Caramba, é muitas lembranças, né? É muitas lembranças. Isso aí foi em 1991. 90, né? 90. Sonho de verão, sonho de verão. Eu tinha feito a Lua de Cristal e na sequência fizemos Sonho de Verão, que foi um recorde sucesso, também de bilheteria. Recorde de bilheteria. Sucesso foi, geral, total. Bicho. Eles tentaram fazer depois, não deu certo, não. Tentaram fazer com o Luciano Huck, com a Cláudia Rodrigues, com a Angélica. Foi um fracasso, mentira, foi um fracasso. Mas... Não, eu lembro disso, mas foi um outro... Não era Sonho de Verão, era uma... Não, era mais uma vibe parecida. Era tipo... Agora, daquelas paquitas, aquele time... Muitas paquitas se deram bem, né, cara? Ali tava. Ali, aliás, amanhã nós vamos entrevistar. Amanhã vão a Juliana Baroni. Amanhã vai ser ao vivo quinta-feira, que é ao vivo. Com a gente amanhã. Amanhã é ao vivo? É. A Juliana, que ficou calada até o final e depois falou, não é isso? É. Ela virou uma grande atriz, ela, a Letícia. A gente. A Andréia. É, mas a Juju, ela inclusive era muito interessada. E assim, eu ficava de uma certa forma. Meio que coach delas, tá? Assim, dando toque pra ajudar, com um pedido da Marlene, inclusive, sabe? Uhum. Então, assim, a Juju era mais interessada, sabia? Ela se interessava, então ela tinha uma coisa no olhar, Renato. A Juju é séria. De interpretar muito meiga, uma menina, né? Meiga e que um pouco assustada, que não tinha... Mas sem ser... Foi muito legal. A gente fez um trabalho lá no segundo andar, bem legal. Era uma casa. E tinha uma coisa também que a Andréia deve ter falado, que assim, elas tinham muitos shows, né? Muitos shows. As paquitas. Então, os paquitos também, os paquitos. Paquitos e paquitas. E aí, assim, ficava a Ioia, que era a roteirista, ela falava. Ioia ficava de plantão. Olha, as paquitas não vão vir. Tudo armado, câmera armada, tudo armado, sobrava para quem? Para esse ou para mim? E para a Andréia, entendeu? Então, a gente conseguiu, né, Sérgio? Fazer um trabalho bem legal, engraçado. Foi recorde de bilheteria. Não, foi um sucesso. Foi verão, fala isso no documentário, que foi um grande sucesso de bilheteria. Naquela época, os cinemas ficavam lotados. Era a Kátia, a Paquita, era a Kátia. Tava toda... Todas estiveram aqui já com a gente. Já quase todas vieram aqui no Papagaio. Tu tem saudade dessa época, Fafi? O que te dá saudade dessa época? Assim, você, quando lembra, você tem saudade de quê? Não tenho saudade de nada. Não tenho saudade, talvez, de uma aproximação, por exemplo. Com a Andréia não. Com a Andréia eu tenho, porque ela é minha melhor amiga, né? Vocês continuam amiga ainda? Muito. Eu sou a melhor amiga dela. Eu digo pra ela, eu sou tua melhor amiga. Eu tenho por ela um carinho, assim, muito forte de irmã mais nova mesmo, me preocupo, pão duro. Então, assim, o que eu tenho saudade, talvez eu tenha saudade há muito tempo que a gente não se encontra. Por exemplo, com a própria Xuxa. Eu tenho muito tempo, eu me divertia muito com a Xuxa. Nunca mais viu a Xuxa? Você nunca mais, cara. Nunca mais. É legal você ver, pô. Eu tenho uns 10, às vezes, quando a gente troca umas mensagens e tal, mas tenho, assim, uns 10... 15 anos que eu não vejo a Xuxa. Caramba, velho. Ela às vezes fala alguma coisa assim, mas eu não a vejo, né? E a gente tinha uma cumplicidade, né? Desinteressada, desnecessária. E, assim, era uma vez eu comi uns poucos da Marlene, mas tá maluca? Tu levou a Xuxa pra comer uma porra de um hambúrguer? Que é isso? Eu falei, não, mas ela foi isso. Era assim mesmo o bagulho. Ela foi no Teatro Copacabana para assistir as noviças. Aí acabou as noviças, ela falou, pô, ela comia carne, pra tu ver, ela comia carne. Falou, ai, que tu queria fazer agora? Ai, queria comer pão, pô, um boné, chama o Magno, vamos comer um hambúrguer, vamos. Aí foi eu, ela, a Andréia, o Magno, entramos dentro do carro dela, fomos comer um hambúrguer, sei lá onde, pô. Aí, pô, no dia seguinte, puta, comeu meu filho, tá maluca, pô, como é que tu vai, como é que... Aqui, mãozinha pra trás. Mãozinha pra trás. Como é que tu vai fazer isso? Eu falei, tá bom. Eu sinto um pouco falta. Saudades, né? Sinto falta. Eu sinto saudades, como eu sinto saudade dos meus amigos, de todos os amigos que um dia eu tinha muito próximo e que a vida, né? Vai levando, é normal. Vai levando, né? A nossa vida é assim. A nossa vida é assim.